Seu China, qual a sua produção de leite aqui, aqui na sua fazenda? A produção hoje está... Nós já deixamos quase de mão, porque não tinha mais botar leite. Quando nós chegamos aqui, nós vendíamos um bom leite. A ratei vendia um pouquinho e dois rapazes pegavam 40 litros cada um. Quer dizer, cada um pegava 20, fazia 40. Então, mas aqui, o senhor pegou entrar leite do interior e aquilo aí acabou a venda. Acabamos quase com a vacaria, né? Mas hoje, já com o sentido da associação, com a chegada da associação? Aí quando chegar mesmo a associação, chegar, porque nós fazer as coisas aqui, a água, que, em primeiro lugar, a água aqui. Né? Pasto. É a água, depois da água, faz o pasto, é aqui, essa região aqui que nós queremos fazer. Quer fazer a irrigação. Fazer o poço, fazer a irrigação aqui para cuidar das vacas. Seu China, a sua família trabalha toda aqui com o senhor? Trabalha. São quantas? São 10. São 10 pessoas? 10, mas... E até os netos, e até a gente. Ele vai fazer a leite aqui, né? Todo mundo na mesma linha, né? É, sabe, nem me ensinou. Tirando de volta, né?